eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nessa segundona, dia 13 de dezembro de 2021. Galera, o glitch de hoje eu vou estar mostrando para quem não sabe pegar os veículos especiais lá do complexo. É massivo, tá, galera? Sem precisar ficar saindo da sessão, sem precisar ficar bugando toda hora no GC2F, tá? Então já deixa o seu like aí, se inscreva-se e ative o sininho para dar aquela moral pra gente aí. Olha só, é um tutorial completo, por isso que o vídeo é um pouco extenso, mas é para mostrar tudinho com todos os detalhes. Olha só, o primeiro veículo será esta coleção que o amigo vai estar me passando, tá? Essa Truster muito top, tá, galera? Eu fiz essa coleção, obviamente, tá? E, enfim, estou colocando numa conta de um parceiro meu aqui, ok? Então, já estou bugado no GC2F, tá? Eu estou fazendo aquele bug lá da Los Santos do evento. Eu trouxe aqui, se você não sabe, vou deixar no primeiro comentário fixado para tá bugando é solo, tá, galera? Bugando solo. Galera, detalhe, prestem atenção e não pule o vídeo, tá? Para vocês não se perderem. Eu vou ligar para o mecânico e vou mostrar para vocês o que eu tenho dentro do meu complexo. Olha só, eu tenho os veículos originais, obviamente, ok? Tá aqui, ó, Truster, Candiali, Chernobog e Antitumulto. E lá dentro do complexo eu vou comprar 4 motos únicas. O que é moto única? Moto que você só tenha ela no seu inventário. Ou seja, eu tenho só uma Vader, uma PCJ, uma Akuma e uma Rufiã. Ok? Não tenho mais em outro lugar, só lá no complexo. E aqui dentro do meu centro de operações móvel, eu vou colocar uma outra moto também única, ou seja, uma Sanches, por exemplo. Então eu vou registrar como motoclube para ficar mais fácil, porque não tem tempo de mecânico. Então eu vou chamar aqui, ó, é a Sanches que está dentro do meu caminhão, ok? Para a gente tá fazendo o bug aqui inicial. Então vamos lá, olha só, essa Sanches, vamos lá fazer o bug, ok? Muita gente se confunde e buga a vaga, tá, galera? O amigo vai subir na moto, vai apertar o option ou start, ou vai ficar lá no Franklin, né, no alerta. Eu vou me aproximar da bolinha, vou colocar setinha da direita, o amigo será expulso, ele pode sair lá da opção que ele estiver. Agora é o detalhe, eu vou devolver a moto, prestem atenção neste detalhe, vou devolver a moto, vou ligar para o mecânico e vou solicitar o primeiro veículo do complexo, já que o amigo está me passando a Truster primeiro, então eu vou solicitar a minha Truster original. Olha só, complexo é a última, então Truster, ok? Vou aguardar aparecer no mapa a Truster pra gente não tá bugando a vaga. E é massivo isso aqui, tá, galera? Massivo. Olha lá, chegou a minha Truster. Então vou fazer o bugzinho atrás aqui, ó, do caminhão. Setinha pra baixo, venho no Franklin, cancelo. Vou subir na bolinha. Eu gosto de apertar o option aqui e vou clicar para entrar sozinho. Setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois, rápido, cancelo e aperto o menu de interação. A gente vai cair no limbo. Ok? Com o quadrado a gente vai pulando, ó. Triângulo para subir no veículo e... Bam!
Pronto, o primeiro veículo já está dentro do meu caminhão. Agora, o que, que a gente vai fazer? Prestem atenção, siga o tutorial, não pule o vídeo porque vai valer para o PS4, PS5, Xbox, enfim, ok? Vamos lá. Saindo aqui fora, pelo motoclube, eu vou solicitar uma outra moto que não seja que a gente utilizou. Eu utilizei uma Sanches, então eu vou chamar uma daquelas quatro motos que estão lá dentro. Olha só, PCJ. Então, eu sei que a Sanches, eu peguei a Truster. Vai anotando, tá, galera? Truster é a Sanches. Peguei essa PCJ, o amigo vai subir aqui. Option, eu coloco setinha da direita e vou substituir. Estou mandando a Truster lá para a vaga daquela moto, ok? Tudo bem. Agora eu chego na traseira aqui e vamos repetir o processo. Galera, isso tem que ter cuidado para estar fazendo para vocês não bugarem, tá? Prestem atenção. Olha só, mesma coisa. Clico para entrar, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois, cancelo, aperto o menu de interação. Caí aqui no limbo, basta a gente subir na moto, porque o veículo precisa estar dentro do caminhão para estar fazendo o próximo bug. A diferença é que a gente não sai da sessão e nem precisa ficar bugando toda hora, ok? Então, olha só, agora vamos repetir, o amigo já chamou o próximo veículo, que é o Candiali, ok? Então, vamos repetir o mesmo processo, vou dar uma acelerada aqui para não ficar mais longo, né? Vamos lá, vou devolver a moto, ligo para o mecânico e solicita o seu original, o Candiali. Olha só, solicitei, vou esperar ele aparecer no mapa, apareceu. Vamos na traseira do caminhão fazer o mesmo processo para estar pegando o veículo. Caso não dê certo, tá, galera? De primeira eu vou mostrar também o que para estar fazendo quando a gente não cai no limbo. Olha só, entrou no veículo, bam! Mais um veículo já está aqui no meu caminhão. Saio do com. Pelo menu de interação, motoclube solicita outra moto que não seja que a gente acabou de utilizar. Ok? Então, já mandei ele lá para dentro do complexo. Vamos bugar novamente aqui. Olha só. Se não der certo, tá, galera? De primeira, se demorar vir um alerta, a gente aparece aqui, ó. Basta voltar na bolinha e repetir esse processo aqui, ó. Ok? Olha só. É só apertar o menu de interação. Tem que ser rápido. Subo na moto e bam! Pronto. Agora saio com a moto, o amigo já chamou o próximo veículo, que é o Chernobog, ele vai subir aqui, setinha da direita, devolvo a moto, ligo para o mecânico, solicito o nosso Chernobog original. Olha só que as motos já estão na vaga dos respectivos veículos especiais, tá, galera? Espero ele aparecer aqui no mapa, já apareceu. Mais uma vez, vamos repetir isso aqui. É simples, galera, basta prestar atenção que tudo vai dar certo. Olha só, triângulo e bam! A gente fica bugado aqui com o Chernobog, então o amigo vai lá dentro da garagem, que fica aqui próximo, né? Vai me mandar um convite para a gente estar saindo daqui de dentro do caminhão. Olha só, me mandou, eu aceito, vou para dentro do apartamento, a gente está bugado ainda, saio, ok? Agora vou chamar outra moto que não seja que a gente acabou de utilizar, então vou chamar a Rufian, tá? Olha só, vou ligar para o mecânico para vocês verem aqui as motos que estão lá dentro, olha só, ok? Mais uma vez, já mandei já o Chernobog lá para dentro do complexo. Vou repetir aqui agora o bug de cair no limbo. E vamos subir na moto, pois tem que mandar para dentro do caminhão. Ok? Vamos sair com a moto.
O amigo já chamou o antitumulto, que é o último veículo. Vamos repetir isso aqui. Devolve a moto, a Rufiã, liga para o mecânico e solicite o antitumulto original, ou o que você tiver lá na sua vaga, ok? Espera ele aparecer no mapa. Apareceu. Vamos bugar aqui na traseira. Mesma coisa. É só subir agora no antitumulto. Deu para sair? Ok. Agora, galera, já pegamos os quatro veículos, tá? O que que a gente faz? Olha só, pelo motoclube mesmo, eu vou solicitar aqui uma, sei lá, uma MK2 para andar mais rápido e vou até a minha boate, pois a gente está bugado. O que a gente está fazendo aqui, ó, tem que chegar na bolinha, deu o alerta, cancelem para estar desbugando, senão, quando a gente entrar no complexo ou qualquer outra instalação, a gente fica preso numa tela preta infinita. Eu tenho um serviço do Lester lá do complexo para eu estar me teleportando para lá, mas se você não tiver, pegue um veículo de chefe, um helicóptero, uma MK2 e vá até o seu complexo, porque agora a gente vai colocar os veículos nos seus respectivos lugares sem bugar a vaga, ok? Simples, tá, galera? Basta prestar atenção e seguir o tutorial que eu tô mostrando. Eu já utilizo isso aqui há bastante tempo, há muito tempo que eu faço sempre assim. Olha só, vou ligar pro mecânico aqui fora, né, obviamente, para vocês verem como é que ficou as coisas lá dentro do complexo. Olha só, vamos lá, complexo, vamos vir aqui. Olha só, a última vaga, que é da Truster, está a Sanches. A PCJ é do Candiali, ok? A PCJ está na vaga do Candiali. A Rufiã está na vaga do Chernobog. E por último, a moto Vader está na vaga do veículo anti-tumulto, tá, galera? Então vamos solicitar primeiro aqui a Sanches, que é a Truster, né, que a gente pegou. Então, pelo motoclube, solicito aqui a Sanches. O complexo tem que estar completamente cheio. Confirmem. E assim que chegar aqui dentro, a gente vai substituir em cima da Truster, que é a moto que a gente utilizou para pegá-la, né, lá do amigo. Olha só, venho aqui, procuro aqui Truster e confirmo. E ela já está na vaga original. Ok, galera? Agora vamos para o segundo veículo, que é o Candiali. Vamos lá para fora. É massivo, cara. Novamente, eu vou ligar para o mecânico para vocês verem. Estou fazendo isso para tirar a dúvida mesmo de quem não sabe, tá, galera? Ligo para o mecânico aqui, venho novamente no complexo. Olha só que a Truster já está lá. Agora é a PCJ que é na vaga, né? As quatro últimas vagas ali é dos veículos especiais. Então eu vou solicitar a PCJ que vai... o Candiali, o tanque Candiali. Substituo. Chegando aqui dentro, mesma coisa, a gente vai substituir em cima do tanque Candiali. Candiali e bam! Olha lá, já está no seu devido lugar, sem bugar nenhuma vaga. Agora vamos para o próximo, que é o Chernobog. Vou estar sempre ligando para o mecânico, para vocês que não saibam fazer isso, tá, galera? Não ter nenhuma dúvida. Então, agora será o Chernobog. Então vamos lá. Mecânico, complexo. Vamos lá embaixo, na última. Olha lá. Agora é a Rufiã que a gente utilizou. Basta seguir ali a sequência. A última é a Truster, depois Candiali, Chernobog e por último o antitumulto. Essa é a sequência dos veículos aqui
especiais de dentro do complexo. Então, chegou aqui dentro, vou substituir em cima do Chernobog. Tá lá embaixo. Confirmo. E, bam! Já está na vaga original. E por último, é o antitumulto. Mais uma vez, vou ligar, não tinha necessidade, mas como eu disse, é um tutorial completo para que vocês não se percam nesses detalhes, tá bom? Então vamos lá, novamente vou ligar para o mecânico. Olha aqui, Vader, só para conferir mesmo, tá galera? Vader, ok? Solicito a Vader, que é o veículo que a gente utilizou para pegar o antitumulto, né? Então tá aqui, vamos substituir e vamos colocar em cima do veículo antitumulto. Parece complicado, mas é muito simples de fazer isso aqui massivo, tá galera? Olha lá, antitumulto, substituo e bam! Então galera, tá aí, não tem mistério, basta prestar muita atenção que vocês vão conseguir fazer, ok? Like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês, tá galera? Aproveite, porque a gente não sabe se quarta-feira a Rockstar vai estar retirando todos esses glitches aí, ok? É, like no vídeo e não se esqueçam também, tá galera? Venha para o nosso Discord se você ainda não faz parte da nossa comunidade. Salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha se divertir, fazer amizades, que é o mais importante. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.